A família Santos, com a conquista da certificação de orgânicos, está diversificando o plantio de olerícolas. A comercialização é feita na Feira do Produtor Orgânico e para a merenda escolar do município de Ivoti. A qualidade da produção alavancou os negócios através da entrega dos produtos, também pelas redes sociais. <music> Pensando em oferecer qualidade devido aos consumidores, a família Santos deu início a uma produção orgânica em Ivoti. Eles lembram que não foi nada fácil empreender nesse ramo, principalmente sem condições de investir em irrigação e por não ter a venda garantida antes de conquistar a certificação. Quando a gente começou a produção, por falta de condições, a gente molhava com um regador. Então, cada canteiro tinha três tonéis para molhar. E a gente molhava com dois regadores e 24 canteiros. Então, no inverno, a gente acordava às 5 horas, 5 e meia da manhã para molhar, para não perder a produção por causa da geada. Era uma água fria, congelante, a gente vinha todo encasacado porque era muito frio. As mangas a gente molhava, mas enfim, era tudo para não perder a produção. E depois, ainda de molhar, a gente se preparava a colheita para poder entregar. E a gente ia entregar sem saber uma venda certa. A gente saía com 10 caixas de alface, mais ou menos, né, mãe? E de lugar em lugar para para oferecer. E quando o João vinha, assim, cada dia era uma coisa assim que tu não sabia, era uma coisa incerta. E o João ia voltava, chega a me arrepiar, a gente se emociona porque. E aí a gente não, não fez financiamento de nada, foi tudo com os recursos que a gente tinha em mãos no, naquele momento, né? E como a gente não era certificado e a produção estava em transição, né? Era orgânico, mas estava em transição te, pelos termos certos, corretos, né? Então a gente não divulgava que tinha, a gente não tinha hoje os clientes que a gente tem, sim, que já vem, já tem a, a, as compras certas, né? Que já fazem reserva e tudo mais. A gente colhia, põe no carro e saía oferecer. Saía oferecendo nos mercados, nas fruteiras, né? A gente identificava, ó, esse, esse alimento é, tá em transição ecológica e tudo mais. Só que o pessoal não dá valor para isso aí, né? e aí algum chegava num lugar vendia uma caixa de alface uma caixa de rúcula a né caixa valia cinco reais era seis no... reais nós vendia no valor do convencional né então tinha às vezes a gente passava a gente fazia dois irmãos e votice na Cia velha e vendia vinte reais né isso foi uhum. uma grande conquista chegar com o pitch, o João vem assim ah eu vendi pegou quatro caixas era uma alegria uhum. para nós porque a gente não sabia quanto que a gente ia vender começamos com dois duas variedades Inicialmente era rúcula e alface, porque um, é mais fácil se cultivar no sistema orgânico e a gente tinha que ter uma produção a ser certificada e eram alimentos que era mais fácil de chegar e oferecer nos mercados, nas fruteiras. Só que aí nós tínhamos que ter uma produção a ser certificada a gente tinha que vender alguma coisa. Quando nós já estava já com a transição mais avançada, iniciamos com tempero verde, beterraba, cenoura, repolho, couve. Aí quando foi em 2016? Em dezembro de 2016 foi a inspeção da certificadora. Tivemos uma inspeção aqui, né? E fizemos toda a visita na propriedade, andamos todos os três quilômetros de, de extensão que tem a propriedade. O, a, o inspetor olhou tudo, questionou, fez várias perguntas, olhou tudo. O que tu imaginar que tinha que ser feito ele fez. É uma pessoa muito experiente. E só que ele não nos deu. a... Isso era na parte da manhã. Não nos deu a resposta, né? Porque era para finalizar. A inspeção seria finalizada na Imater de Voti. Aí a gente almoçou na propriedade e fomos até a Emater. Terminamos alguma parte de documentação né? e fomos para a Emater. Só na Emater que ele nos deu a resposta que nós estávamos certificados. Né? Nós somos certificados com 12 alimentos. Agora já na, na, na renovação da certificação já foi renovado com 36. A meta de produção tem que passar de 120. Meu pai chegou a produzir 120. Então eu, tenho, eu quero chegar nos 120 tipos de alimentos, tipo de diversidades. Em todo o território brasileiro eu posso trabalhar com o meu certificado, a gente tem um CNPO, até no meu cartão de visita já vai o meu CNPO, que é o Cadastro Nacional de Produtor Orgânico, que é vinculado ao mapa, né? Se você entra no, no site do, do Ministério da Agricultura e busca ali produtores orgânicos, vai achar lá meu nome e todo o meu histórico ali de, de produção. A Imatera apoia a produção de alimentos orgânicos. Apoia porque existe o um mercado, não é? É interessado que está querendo adquirir esses produtos em função da necessidade do consumo de alimentos saudáveis e apoia também porque considera que isso pode, possa ser fruto da paixão dos nossos produtores, no sentido deles acreditarem numa forma de vida, num modelo de produção diferente do convencional. Dessa forma, a Emater, visita esses produtores, estimula esses produtores a produzirem alimentos saudáveis e, num segundo momento, certificados ou não porque existe demanda, existem políticas públicas que podem ser, a exemplo de Ivoti, políticas públicas que estimulam a produção de alimentos orgânicos para alimentação escolar. Para isso, a gente tem técnicos capacitados em todo o estado. Esses técnicos são capacitados regularmente e através das visitas, através de reuniões, enfim, de diferentes elementos de metodologia que possam ser utilizados. A gente presta essa assistência. Esses produtores têm acesso, dentro de certos requisitos, a crédito. Né? Os créditos são de origem federal e eles são certamente um elemento de estímulo muito importante, uma segurança, inclusive, que os produtores têm para que possam produzir, no final das contas, alimento saudável adequados ao ambiente que vivem e respeitando os limites ou potencial de cada ambiente que é produzido. Sem matéria eu não conseguiria chegar aqui. Com a conquista da certificação, Bonifácio pôde expandir a produção, aumentando assim também a diversidade. E foi com o auxílio da tecnologia que atualmente 80% das vendas são encomendas feitas pelas redes sociais. A diversidade para mim é a chave de tudo. Por quê? Se eu tenho diversidade, eu tenho clientes certos. Se eu tenho diversidade, eu consigo fazer uma feira sozinha que eu faço hoje na sexta-feira aqui em Voti. A feira de Voti da sexta-feira é só para produtores certificados. Eu, com diversidade, eu tenho um ecoclima diferente na minha produção. Eu tenho um manejo de, de rotação de cultura que tem que acontecer no sistema orgânico, teria também que acontecer no convencional. Eu tenho um sistema de, de consorciamento. Tu vê ali morango, pitaia, alface, couve, rúcula, consorciamento de, de plantas. Esse consorciamento que acontece me ajuda a inibir diversos tipos de doença, diversos tipos de insetos, são não, não é atraído ou é atraído naquela cultura e não naquela, então eu consigo salvar, nem que eu perca aquela ali, eu salvo outra. Eu consigo transformar todo esse, esse ecossistema tendo uma diversidade. E além de poder receber as visitas, porque eu digo, se o produtor é orgânico, ele tem que receber os clientes, tem que ser aberta a visita. Nós estamos aberta a visita por agendamento, em função do nosso trabalho também. Mas com isso, as pessoas chegam aqui, eles conseguem. Ah, assim a é produção de rúcula. Assim que se planta alface, assim que se planta um brócolis, um tomate, um pimentão, um arroz, o pessoal vê de tudo cada semana eu tenho uma lista, cada feira, cada entrega eu tenho uma lista. Isso é atualizada cada feira, cada entrega. Então, eu geralmente eu passo para a Bruna umas 10 horas da manhã a lista do que vai ter na feira ou na entrega. Eu ando toda a propriedade, vejo o que eu vou ter para colheita, Fruta, legumes, abóboras, folhosas, eu vou aí, passo para ela. Ó, eu vou ter isso aqui, isso aqui para terça-feira. Aí, a partir das 10 horas, ela lança ali no Facebook, no WhatsApp, para os clientes e as pessoas vão escolhendo. A gente passa a lista sempre de manhã para o cliente. O João Paulo me passa a lista do que tem. Eu envio para os clientes numa, de uma vez só, são todos os clientes de Vutí, Santa Velha, Novo Hamburgo e São Leopoldo e disparo automaticamente. Eu vou receber os pedidos conforme. Eu recebo no celular, eu vou por ordem de envio, não priorizo ninguém. Então, a gente envia pelo WhatsApp e pela página também. Tem os clientes que, que preferem pela página, até porque tem alguns que não têm WhatsApp. 90% das fotos que a gente tem no Facebook, de na página, no Facebook e no Instagram de alimentos são as fotos que os clientes nos mandam. Eles recebem em casa, fazem uma salada ou até às vezes montam uma cestinha e acabam nos enviando a, a, as fotos. E eu, com a permissão deles, utilizo para divulgar nossa página também. A gente sempre coloca o CNPO porque a gente gosta de deixar bem estampado que a gente é um produtor certificado. E a cliente estava passando pela feira e retornou... Pelo simples fato de se, se admirar, porque a gente estava com um CNPO na frente da bancada, porque ela disse que nunca viu um produtor orgânico expor o CNPO, aqui, é o Cadastro Nacional de Produtor Orgânico, que se entrar no mapa, pesquisar pelo número do CNPO, o nome do João Paulo, que está cadastrado no nome dele, vai estar tá lá que a gente é o produtor certificado de voti. É o cadastro que todo produtor orgânico deve ter e disponibilizar pro para quem quiser para conferir se realmente ele é o produtor ou não. Quando a gente não era certificado, a gente podia usar o termo de sem agrotóxico, mas como orgânico a gente não tinha permissão. Agora a gente pode. <laughs> o casal mostra de que forma a certificação impulsionou o empreendimento, garantindo renda e qualidade de vida à família. Hoje nós fazemos a entrega a domicílio e fazemos as feiras e pagamos muito coisa que nós estamos investindo na propriedade e também a área o arrendamento da área, que é a área arrendada. Né? Então, assim, é, é por isso que eu digo que é um pouco difícil dizer em números, mas nós estávamos com um funcionário trabalhando com a gente. Estamos investindo muita coisa na área, né, que são uma área de 3 hectares, então é uma produção nova, requer de bastante ainda investimento dentro dessa produção aí. As vendas que nós fazemos hoje paga toda essa essa questão aí de arrendamento, de produção, de investimento para produzir mais cultivares, entende? É, comparado com o que a gente ganhava antes, o regador era a única forma da gente molhar a produção. Hoje, como a produção cresceu e se a gente fosse continuar molhando com o regador, a gente passaria talvez o dia inteiro molhando. Então a gente está tendo um investimento muito grande para mudar isso, por isso que eu já não falo assim que é difícil de dizer, porque a gente está investindo Praticamente 80% do que a gente está ganhando, ou até 90% do que a gente tá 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 está ganhando, está sendo investido na produção. Mas é tudo muito bem pensado, porque a gente não pode dar o um passo maior que a perna. Então, tudo, a gente se comunica, a gente conversa, já me pergunta: o que, que tu acha da gente fazer assim? Porque, como ele é da produção, é a parte financeira, administrativa e tudo mais, então ele pergunta para mim se a gente consegue. E então... a gente teve que investir na hora certa, né? quando, não, agora dá para investir em irrigação, vamos investir em irrigação. Aí a gente ganha também em produção, sabe? Porque no verão a gente tinha que molhar cedo e à tarde, às vezes até de meio-dia, dependendo das mudas, quando era mudinha muito nova e tudo mais, né? Isso aí requer tempo. É um tempo que eu podia estar fazendo um outro tipo de serviço, eu tinha que estar molhando, né? Agora, Bonifácio e Bruna também já produzem e comercializam mudas da produção. E sonham ainda mais alto: querem inaugurar um restaurante e futuramente uma pousada. Tudo baseado em muito amor e dedicação ao trabalho para a melhoria da qualidade de vida. No final das contas, nós temos produtores que estão é, satisfeitos com sua produção, entendendo que existe um contexto muito maior que tem que ser avaliado, é, não apenas de explorar a terra, mas dar algo em troca também. E o fornecimento desses alimentos saudáveis nos interessa para que se possa servir a uma população Uh, e que com isso aconteça o melhor do ponto de vista da nutrição. E aos produtores também, uh, cabe aqui uma ressalva de que é preciso também que esses produtores busquem uh, que possam atingir os seus sonhos, inclusive sonhos de consumo, respeitando as limitações e as condições que são impostas pela regulamentação e pela certificação dos produtos de origem orgânica. O princípio é isso, né? Eu falar, ah, você quer produzir orgânico? Eu, eu digo assim, o, o produtor orgânico já começa dentro de casa, a relação com a família, a relação com a comunidade e assim vai avançando. A relação que você tem em, em respeito à natureza, ao meio ambiente, entende? É, até o nosso lixo é monitorado, entende? Cada lixo é uma coisa, até um lixo seco, um lixo orgânico, o aquilo que o resíduo que vai para os animais, entende? Então começa daí. Aí que eu vou entrar assim vá parte produtiva. Antes da parte produtiva, tem vários critérios que a gente tem que levar em consideração. Não é só chegar e falar, ah, você quer produzir tal coisa? Vamos lá produzir tal coisa. Não. Se você não, não tiver uma. Um, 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 o, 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 o inicial de tudo, se você já não tiver uma boa relação com a natureza, você não vai conseguir avançar no sistema orgânico. Tem que ter amor, tem que gostar. Vai.